Esses lindos projetos, vereador Rubens Uchoa, que seria de suma importância para a nossa população. Aqui diz um, como professora, eu tenho e passo por esses, essa luta com pais de alunos que têm dislexia, disgrafia, desortografia, descalculia. E esse projeto era tão lindo que iria ajudar as nossas crianças, os nossos adolescentes. Garantir o acesso à educação inclusiva à criança com transtorno funcional específico de aprendizagem. É um projeto de suma importância para a nossa educação. Temos aqui mais um projeto. Ações de promoção dignidade menstrual, fornecimento de absorventes. É um absurdo isso. Foi aprovado para o Estado, mas aqui no nosso município a prefeita simplesmente vetou e disse: isso é dever do Estado, não é dela. Ela não cuida do povo, ela não sabe da dificuldade que tem uma família que não tem condições financeiras para poder comprar esse absorvente. E, inclusive também pessoas que precisam dessa ideia, dessa história, desse conhecimento sobre o período menstrual. Mas um programa muito importante e que a gente vê, vereador Waldson da AGESP, que é sobre a mente saudável. Ela vetou o projeto tão importante que era o objetivo era para promover a saúde mental e a atenção aos problemas psicológicos decorrentes da pandemia do Covid-19. Quantos pais perderam filhos porque tiraram sua própria vida? Quantos filhos perderam seus pais porque eles tiraram sua vida? É um absurdo. Vim aqui dizer que não pode aprovar um projeto desse, é porque ela não gosta de gente. O suicídio está aqui, todo dia presente na nossa vida. E mais um, vetado por esta prefeita, o projeto Sinal Vermelho contra a violência doméstica. Olha que absurdo. Quantas mães, mulheres, sofrem com violência doméstica e ela não tem aonde socorrer, ela não sabe o que fazer, onde recorrer? É um absurdo. Eu subo a essa tribuna mais uma vez porque eu estou indignada, revoltada, contrariada com essa prefeita que se diz a prefeita de Palmas. Pede uma parte, presidente. Sim.